O Cruzeiro fica com a taça, é campeão estadual, começa o ano comemorando o título. Agora um belo espetáculo pirotécnico, os fogos aqui no Mineirão para celebrar essa conquista do Cruzeiro. E vai enfrentar o Boca e depois pensar no Brasileirão. Obrigado pela companhia, obrigado pela audiência em todo o Campeonato Mineiro. Você acompanhou pela TV Globo Minas a conquista do Cruzeiro sobre o Atlético na decisão do Campeonato Mineiro.